Olá, tudo bom com você? Meu nome é Fernando e bem-vindos ao canal RoseTube. No vídeo de hoje eu vou ensinar para você como integrar o Asas na sua loja virtual pela plataforma do WordPress. Mas antes, de deixe seu like nesse vídeo e se inscreve no canal para estar apoiando nossos tutoriais. Então, a primeira coisa que nós vamos ter que fazer é ter acessado o painel administrativo do nosso WordPress. Então, já estou aqui com o meu painel do WordPress aberto e agora nós iremos no lado esquerdo, no menu lateral, e vamos clicar na opção chamada Plugins. Então, basta clicar. Será então aberto a página de plugins e aqui vai listar todos os plugins que você tem instalado na sua loja, no seu WordPress. E o que você irá fazer é vir acima e clicar no botão Adicionar Novo. Será então aberto a página de biblioteca dos plugins do WordPress. Então iremos no lado da direita. Na barra de pesquisar plugin, nós vamos clicar e editar a palavra asas. Então basta pesquisar. E ao pesquisar por asas, vai aparecer o primeiro plugin chamado meio de pagamento Asas para o e-commerce. E o plugin é feito pela própria plataforma do Asas. E o que nós iremos fazer é clicar no botão instalar agora. Ao ter instalado o plugin, vai aparecer o botão de ativar e nós vamos clicar. Com isso, agora o aplicativo do Asas já foi instalado corretamente no WordPress e logo acima já vai aparecer uma mensagem falando que o Asas Gateway for e-commerce precisa do plugin Extra Checkout Fields for Brazilian, ou seja, o plugin de campos extras para o seu checkout. E o que nós vamos fazer é simplesmente clicar no botão azul abaixo, instalar. Então basta clicar. O plugin será instalado no seu WordPress e depois basta você clicar no botão Ativar Plugin que vai aparecer no meio da tela. Prontinho, o segundo plugin já foi instalado com sucesso junto com asas e o que nós iremos fazer agora é vir no lado da esquerda no menu lateral até a opção onde está escrito o Comércio. Nós vamos colocar o mouse em cima e ao colocar vai aparecer no lado da direita um submenu menu e aqui nós vamos clicar no botão escrito Configurações. Basta clicar. Será então aberto a página de configurações na aba de geral e acima vai ter todas as abas disponíveis. E nós vamos na opção de pagamentos. Então basta clicar. E agora em pagamentos vai mostrar todos os pagamentos que você pode ativar na sua loja. E abaixo vai aparecer então asas boleto bancário, asas cartão de crédito e asas PIX. Qualquer um dos três você pode utilizar porque eu vou fazer agora. A configuração é a mesma nos três e você vai fazer só uma. Então, por exemplo, vou pegar aqui o boleto bancário, vou no lado da direita e clicar no botão concluir a configuração. Vou clicar e eu vim na opção de asas, boleto bancário, tem a opção acima habilitar/desabilitar. Você pode ativar. Vai ter diversas configurações de boleto bancário, como por exemplo parcelas. Mínimo valor, de validade, período de validade. Porém, o que nos interessa aqui é o API, onde vai ter o Endpoint, ele vai deixar uma URL do Asas, vamos deixar assim mesmo. E abaixo vai ter a opção de chave da API. Então, para isso, nós vamos acessar a nossa conta do Asas. Então, o que você vai fazer é acessar a sua conta do Asas. Então já estou aqui com a minha aberta. E dentro do seu painel do Asas, nós iremos no lado da direita. No ícone de perfil, nós vamos clicar e vir na opção chamado Minha Conta. Basta abrir, abrirá a opção de Minha Conta e aqui vai ter diversas abas para você selecionar. E você vai vir na última, chamado Integração. Então, basta clicar. Será então aberto a aba de integração logo no campo da chave da API e aqui vai ter a chave API da integração do Asas e ele não vai mostrar a chave então para você ter acesso você tem que clicar no botão gerar nova chave da API ele vai pedir a confirmação por telefone então você confirma então basta clicar ele vai abrir uma aba perguntando se a gente tem certeza que deseja gerar uma nova chave nós vamos clicar avançar ele vai pedir para fazer a verificação no seu telefone você clica em enviar código e após informar o código basta vir no lado à direita e clicar em gerar nova chave da API. Ele então vai gerar uma nova chave da API, vai mostrar aqui a chave e vai disponibilizar o botão copiar. Então você vai clicar e vai copiar essa chave da API. Agora você pode voltar para o WordPress e aqui no WordPress, então no campo API, em chave da API, você vai clicar e dar um Ctrl V para colar. E após fazer isso, basta vir abaixo até o final. E clicar no botão da esquerda salvar alterações e prontinho com isso. Agora as alterações já foram salvas e essa API já vai ficar para o boleto, o cartão e o Pix. E como eu falei, você pode vir aqui configurar no boleto, por exemplo, se você deseja parcelar com boletos, o mínimo, o dias de validade que você consegue colocar, quantos dias vai ser a validade. Do boleto bancário, então quantos dias a pessoa tem para pagar esse boleto? E também o período de validade, que é quantos dias esse boleto vai ficar no Asas para a pessoa poder, por exemplo, pagar atrasado antes que seja removido da plataforma. Então você pode configurar essas configurações principais. Então, o que eu vou vir fazer novamente é vir na opção de pagamentos. E ao voltar na aba de pagamentos, nós podemos vir na opção do Asus Cartão de Crédito e Asa Pix. E aqui na opção ativo, tá ativando os dois. E agora então você vai receber pagamentos por boleto bancário. Cartão de crédito e PIX. Se você quiser, você pode vir na opção, por exemplo, do cartão de crédito no lado da direita, concluir a configuração. E aqui você vai ter as mesmas configurações do boleto. Porém, aqui faz mais sentido a opção de cartão de crédito, onde você pode colocar o total do pedido mínimo e a opção de parcelas. Então você pode colocar até quantas parcelas você quer aceitar na sua loja, falando então que o máximo é 12 e zero é para nenhuma. Então eu vou colocar, por exemplo, como 12 parcelas que eu vou. Permitindo a minha loja, tem o valor mínimo das parcelas. Então, aqui mostra como R$ reais, Você pode colocar o valor desejado. Então, após botar 12 parcelas, eu vou vir abaixo e clicar no botão salvar alterações. E após salvar alterações, aqui na opção de parcelas, vai ter os juros e você pode preencher a porcentagem de juros que você quer cobrar por cada parcela. Se você quiser, você pode consultar lá no asas ele mostra quantos por cento de juros é cada parcela e você pode preencher aqui. Eu vou deixar zerado mesmo. E agora eu vou voltar na opção de pagamentos e agora não Azas Pix. Se você quiser, você pode vir na direita também e gerenciar. E aqui o que você pode fazer na opção do Pix, por exemplo, é colocar a opção de período de expiração. Então aqui vai ser Opção de três dias, então o Pix vai esperar em três dias, mas aqui você consegue configurar minutos, horas e dias, aqui está tudo explicadinho. E você também pode ativar a opção do Pix Copy, qual eu vou ativar. E prontinho, com isso, agora podemos vir abaixo novamente e salvar alterações. E após todas as configurações serem feitas, o Asas já foi ativo corretamente na minha loja. Se eu acessar o checkout da minha loja, por exemplo. Vai aparecer então as formações para a gente preencher, e no lado da direita vai aparecer então os meios de pagamento: boleto bancário, cartão de crédito para a pessoa colocar todos os dados dela para fazer a cobrança no cartão, e por fim tem a opção do Pix que a pessoa pode selecionar e ele vai redirecionar para outra página para fazer o pagamento tanto do boleto quanto do Pix. E com isso, agora você já conseguiu configurar corretamente a plataforma do Asas. Aqui na sua loja do WordPress. Eu espero que esse vídeo tenha ajudado. Se lhe ajudou, eu peço que, por favor, deixe seu like nesse vídeo e se inscreve no canal para dar apoio nossos tutoriais. Nos vemos no próximo vídeo e tchau!